Beleza, pessoal? Bom dia, boa tarde, boa noite, boa madrugada. Estamos de volta aqui nesse calor, que o calor tá de matar. E vamos fazer nossa aula 5 do curso de magia básica. Magia prática básica. Aula 5. Agora eu vou mostrar para vocês um exemplo, um ritual exemplo nas energias do sol. Nós iremos invocar as energias do sol. Você já tem, já passei para vocês a tabela de correspondência do dia, da semana, do planeta, do incenso, da área de atuação, da energia planetária. Só pesquisar. Tem várias tabelas correspondência. Agora você já tem como moldar o seu ritual. Eu escolhi trabalhar nas energias do sol. Então eu sei que nós vamos analisar aqui, passo a passo. A estrutura do ritual já foi passada na aula passada. Eu não vou repetir aqui. E só vou mostrar para vocês os dados que você tem que colher, fotos da montagem de um ritual que eu fiz. Prático, que eu fiz o ritual, montei num altar como exemplo. Claro que o de vocês vai ficar mais bonito que o meu, né? Claro, né? Sou ariano bagunceiro. Ariano é tudo bagunceiro, mas por que que pareça, esse altar ficou bem arrumadinho, parece um altar de um virginiano. Eu sou muito bagunçado, malandro. Então, tem as fotos e vou explicar cada elemento do altar. E a estrutura já está aí. E a estrutura, a correspondência você pega e aplica. A estrutura já passei na aula passada, aula 4, a estrutura do ritual. Só seguir e vamos parar de lero-lero, vamos parar de sofrência, parar de ficar só lendo PDF e não fazendo nada na prática. Se não for para a prática, vocês não vão ter experiência magística, vocês não vão ter gnose. Não vão ter contato com seres extrafísicos, vocês vão ficar só lendo livros. São magos de leitura só. Só sabe ler. E ainda se não souber ainda estudar os livros, não vai aprender nada. Que você vai ler um capítulo, dois, três, você não vai lembrar. Você tá no décimo, você não vai lembrar nem dos primeiros capítulos. Entendeu? Magia, você tem que praticar. Você ter resultado. Beleza? Vamos aqui para a estrutura aqui. Vamos aqui para aula 5. Então tá aqui. Aula 5. Aula 5. O ritual exemplo. Iremos invocar as energias do sol. O que o sol nos dá? Que área que ele atua? Ele atua na área da fama, do brilho, do sucesso, da saúde, da evidência, do crescimento, tá? Recomendo fazer esse ritual numa lua nova ou crescente ou cheia. Que elas estão pegando o magnetismo da lua em fases de crescimento, de ascensão. A gente aproveita e pega o magnetismo desse momento da fase da lua. O dia é domingo. O dia do sol é domingo, né? Thunder Day. Dia do sol. Não é à toa que em inglês é Thunder Day, né? E o incenso é o líbano ou laranja. Ou flor de laranjeira. A vela. É uma vela amarela ou laranja ou dourada. E a toalha para forrar o altar é uma toalha amarela, né? Então, vocês viram que com base daquelas tabelas de correspondência, você escolheu o planeta que você quer trabalhar, a área da vida que você quer trabalhar energeticamente. Escolheu o planeta. Isso cai todo na tabela. Então você vai pegando todos os dados que você precisa.
Acho que o único dado que eu não tinha mencionado era a lua. Então, para magias de você atrair coisas de prosperidade, brilho, sucesso, saúde, tudo tem que ser feito na lua nova, crescente ou cheia. Beleza? Lua minguante, se você quer banir alguma coisa, tirar alguma coisa, afastar alguma energia de você, você faz na lua minguante. Bom, daí você precisa estar tá aí. O altar você tem que ficar montado mais ou menos assim, ó. Tcharam! Então tá aqui, vai ficar o altar mais ou menos assim. Você vai folhar, forrar com uma toalha amarela, que é a cor do sol, né? Você vai colocar os elementos, os quatro elementos, a taça, o cálice, que é a taça com água, a adaga representa o ar, o incenso representa o ar também, as moedas representa o elemento terra. Tá ok? E você poderia colocar aqui a vela, o elemento fogo, né? E uma vara mágica que também representa ação, motivação, vontade do magista, então representa o elemento fogo também. Então, coloquei os quatro elementos, coloquei alguns símbolos aqui, o Kamiya, que é o quadrado mágico planetário do planeta, que é uma somatória de números, né? Você pode imprimir um selo do Sol, um sigilo do Sol, o pentagrama não pode faltar. Você pode colocar o seu pedido também. E tem um gráfico de radiestesia aqui que é o selo do Sol. As velas laranja e uma vela amarela. Então esse é o altar que tem que ficar mais ou menos parecido com isso aí. Não precisa ficar tão lindo como esse, mas parecido com esse. Aí você vai lá para as estruturas do ritual e tem que fazer tudo aquele passo a passo. Você vai ter que limpar o altar, entendeu? Vai ter que limpar o templo, arrumar o altar, defumar o altar, fazer sua meditação, meditar concentrado no que você quer, fama, brilho, saúde. Vai defumar, vai fazer um ritual menor do pentagrama. Vai abrir o templo, invocando a energia do sol. Você vai falar o seu desejo, o que você quer. Eu quero fama, quero brilho, quero saúde. Você vai declarar o fechamento do templo. Você vai agradecer as energias do sol. Você vai sentir as energias do sol trazer a fama, a vida, a alegria dentro de você. Você vai internalizar. Você vai invocar as energias solar para você ter fama, brilho, saúde, prosperidade, brilho, fama, né? Você vai se sentir o sol Hélios emanando vida, porque o arquétipo do sol é aquele que dá vida, que tem espírito, que tem luz. Você vai pedir luz para fama, luz para sua saúde, luz para o seu serviço, luz para o seu emprego. Então, aí você vai invocar as energias do sol. Aí depois você finaliza o fechamento do templo, agradece as energias do sol. E você finaliza o ritual fazendo o ritual menor do pentagrama. Faz no começo e no final. As velas você deixa queimar até o final. O incenso, a cinza você joga fora, o resto das velas você joga fora. O resto você desmonta, volta a guarda, põe. Para depois fazer outros rituais da mesma índole. Interaja com a energia, sinta o sol, é o Tífere, na esfera da magia cabalística. Tífere é o sol interno da gente. Sinta um sol ardendo no seu peito, coração ardendo, essa parte do coração ardendo, esquentando. Para expandir esse brilho, esse sucesso, essa saúde que você tá invocando para dentro de você. Tá ok? Aí você finaliza o ritual com o ritual menor do pentagrama, desmancha tudo, desmonta o altar, a vela, o resto das velas você joga fora, e a cinza do incenso você joga fora. No decorrer do ritual você pode acender vários incensos. Vai acabar o incenso, você pode estar acendendo o incenso.
Por opção, você pode pôr água aqui ou vinho e beber durante o ritual. Para aqueles que querem beber o vinho, pode pôr. Ou aqueles que não querem tomar a bebida alcoólica, pode pôr, colocar um suco de uva. Ou aqueles que não querem tomar nem vinho, nem suco de uva, podem colocar água. Tá? Na hora que você agradecer a energia invocada, beba para consagrar, para agradecer a energia que foi invocada, né? Então, esse aqui é um exemplo de um altar que eu fiz, né? Ó, esse aqui é o Kamiya. É o quadrado mágico do sol. Que vocês encontram na internet fácil aí. Só digitar nas imagens: selo do sol, Kamiya do sol, quadrado mágico do sol. Aí você vai encontrar de todos os planetas. Esse é do sol porque nós estamos trabalhando com o sol. Pode agregar esse símbolo pro seu altar para atrair mais a energia, né? Você está invocando. Aqui o altar visto de outro plano, né? As bagunças minhas aí. Tudo bagunçado aí. Não percebo que é uma magia tão simples, tão tranquila. Magia planetária é uma magia simples, tranquila, sem risco. Se você fizer alguma coisa errada, o máximo que vai acontecer é você não acontecer nada. Mas dificilmente, está bem explicado aqui, não tem como dar errado essa ritualística que eu expliquei. Já fui testado, eu fiz e faço ritual magia planetária muitos anos. Então, é uma magia tranquila a ser trabalhada. É o início de tudo. Todo mago, acho que deveria começar por magia das velas, magia de planetária. É um sistema de magia muito seguro, muito tranquilo, muito fácil. Você não vai gastar nada aqui. Tudo imprimido. Vela custa 50 centavos cada vela. Incenso custa R$ 2 uma caixinha de incenso. Então, muito pouco investimento pelo resultado que vem. Vem bastante resultado. O pentagrama imprimido, que você sempre tem que ter, que representa o mago, o espírito do mago, manipulando os quatro elementos. Você tem que deixar pôr em cima do altar. Pode pôr seu pedido também, se você quiser fazer um papel, seu pedido, seus pedidos, pode fazer. De novo o altar, isso de outro ângulo. Aqui a foto da lua à noite, né? Tava a lua cheia, né? Que eu fiz esse ritual numa lua cheia. E é isso, pessoal. Muito tranquilo trabalhar com energia planetária, né? Muito tranquilo. Beleza? E para parte prática, você pode imprimir a estrutura do ritual. Você não está acostumado, você não vai conseguir memorizar tudo. Imprima a folha da estrutura do ritual. Digite, né? Copie isso aqui, dê um pausa, vai copiando. E faz a estrutura, copia, imprime numa folha, né? Estrutura do ritual. Aí tem tudo que você precisa fazer. Passo a passo aqui. Arrumar o templo, banho, meditação, fazer o ritual menor do pentagrama, defumar o templo, montar o altar, os elementos e os símbolos das energias que vão ser invocadas, invocar a energia planetária, se vai trabalhar, fazer o pedido, declarar seu propósito, o pedido, fazer o fechamento do templo, agradecer. Finalizar no ritual menor do pentagrama. Você pode imprimir isso aqui. Só você escolher um dos sete planetas e trabalhar a energia. Para cada planeta você vai mudar. Vai mudar o dia, vai mudar a área, vai mudar o incenso e vai mudar a vela. E você pode também mudar a cor da toalha também, se você preferir. E vai mudar a área de atuação. Pronto. Você vai trabalhar com sete energias, sete áreas da sua vida e vai melhorar usando a magia planetária. Como exemplo, nós usamos aqui a magia planetária.
Tem N exemplos. Poderia usar a magia angelical, a magia cabalística, né? Hermética, cabalística, que trabalha com as sefirotes, sefirás. Posso trabalhar com o arcanjo, com o anjo. Entendeu? Mas aqui eu escolhi trabalhar com energia planetária, as energias dos planetas. Beleza? Ficou bem claro. Mãos à obra. Pratiquem, estudem e ponham na prática aquilo que você estuda. Você não vai aprender nada na vida. Só teoria, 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 teoria e nada de prática, você não fixa o que você aprendeu. Você só vai ficar bom em magia se você praticar, cara. Põe isso na sua cabeça. Tem que gastar dinheiro com vela, tem que gastar dinheiro com vela. Já separa o dinheiro para vela, separa dinheiro para incenso, separa dinheiro para essência. Compra seu caldeirão, monta seu altar. Compra seu tarô. Cara, você tem que investir em você, cara. Pra você desenvolver, você tem que investir em você. Magia é assim mesmo, cara. Tem que fazer desenvolvimento de gnose, de vidência. Tem que acender vela todo dia. Tem que fazer mesmo, queimar incenso. Tem que meditar. Tem que fazer. Não adianta você querer as coisas, meu. Assim que as coisas vêm do nada. Você tem que se esforçar, tem que ter um esforço. Senão você não vai plasmar aquilo que você quer sem esforço. Tá? Magia é isso, é pôr a sua força de vontade, manipular as energias que estão à nossa volta, na natureza, ao nosso redor, e plasmar aquilo que desejamos no nosso plano físico. Isso a magia pode te fornecer. Tá, ok? Um abraço do Frater Paulo, dá um like, compartilha, manda esse vídeo pro seu amigo bruxo, pra sua amiga bruxa, iniciante. Tudo aqui que eu passei é um pouco do meu conhecimento para as pessoas que estão iniciando. Entendeu? Para as pessoas que já sabem alguma coisa, talvez esse vídeo não seja interessante. Mas eu mostro para vocês aqui uma linguagem prática, tranquila, que a magia é descomplicada. Entendeu? E é isso aí. Um abraço, dá um like, compartilha. Segue a gente no aqui no canal Neófito do Eremita, no YouTube. Se inscreva, dá um like, compartilha. Abraço, tudo de bom. Beijo no coração de vocês e vamos praticar magia aí, pessoal. Tá ok? Abraço.